Fala galera do YouTube, de boas! Aqui quem fala é o Brian aqui do canal Brian dos Games. E galera, a gente tá com mais um vídeo aqui no canal. A gente tá com o nosso terceiro episódio de Planet Zoo. E já começamos com essa vista doida aqui, galera. Olha esse ursão de colar, que lindo, mano. Que lindão, hein? É o seguinte, galera, hoje a gente tá com mais um episódio de Planet Zoo aqui no canal. E no episódio passado a gente montou este habitat aqui, meu. A gente fez esse habitat dos ursos, inclusive, se você não assistiu, ficou muito legal. O vídeo tá passando um cardzinho pra vocês, se você quiser assistir. E, galera, hoje a gente vai estar fazendo umas reformas aqui no nosso zoológico, tá? A gente vai estar colocando algumas coisas, dando umas ajeitadas aí, beleza? Então deixa muito like e se inscreva aqui no canal, beleza, galera? Que isso me ajuda demais aí. Antes de darmos início ao nosso vídeo, roda a vinheta! Então, galera, como eu disse, hoje a gente vai estar dando umas arrumadas aqui, porque tá dando alguns problemas aqui no nosso zoológico, como vocês podem ver aqui, beleza? Então deixa muito like que esse vídeo vai ser bem bacana. E também a gente vai fazer aqui, galera, um negócio de informações, um centro de informações pro pessoal se informar mais aí, tá? Olha, não tem nada de educação aqui no nosso mapa, galera. Não tem nada de educação, então o pessoal tá querendo educação. O pessoal tá querendo saber um pouco mais sobre os animais, então hoje a gente vai estar mexendo nisso. É o seguinte, vamos começar aqui, galera. Ó, nessa parte aqui, eu vou colocar um centro de informações, beleza? Um centro de informações. Aqui, ó, informações. A gente tem uma casinha pronta aqui já, galera, e eu vou colocar ela aqui, ó. Eu vou colocar duas do lado da outra. Beleza? Eu vou colocar uma aqui e uma aqui, ó, nessa parte. Beleza, ó. Bem legal. Eu não sei por que o vendedor saiu daqui. Será que a gente tem que contratar mais vendedor? É isso mesmo, a gente tem que contratar os funcionários. Então o que que a gente vai fazer? Vamos aqui em zoológico, funcionários, e vamos contratar dois funcionários aqui, vendedores, né? Pra ficar nessas duas casas aqui para dar informações pro pessoal aí. Ah, galera, aqui tá sem energia, beleza? Por isso que tá, os funcionários estavam saindo. Então a gente tem que colocar um transformador de energia por aqui. Qual que é o chão que eu usei? Eu usei esse chão, então eu vou usar o mesmo chão para dar caminho nessa parte até aqui para os funcionários poderem passar. Na real, eu posso fazer aqui, galera. Olha o que eu posso fazer. Eu vou virar isso aqui para cá e como aqui tá a parte dos funcionários, eu já vou colocar uma estrada aqui e aí os funcionários já saem daqui e já chegam aqui no transformador. Nossa, galera, mas antes de eu arrumar esse transformador, eu tenho que arrumar a parte dos funcionários porque tá muito ruim aqui. Então, o que que eu vou fazer, ó? Tá atrapalhando, os caminhos estão todo errado, então eu tenho que dar uma mexida nesse lugar. Então, o que que eu vou fazer, galera? É o seguinte, eu preciso trocar mesmo essas casas aqui porque essas casas estão muito feias, né? Essa parte dos funcionários. Então eu vou colocar aqui, vou pegar algumas coisas para usar. Então eu peguei aqui uma quarentena pequena, vou pegar aqui também uma casa para uma cabana para tratador média também, um posto veterinário, tudo mais. Eu vou pegar tudo assim, ó, tudo desse jeito aqui. Aí, que eu vou fazer? Eu vou excluir todas essas daqui e vou colocar essas coisas aí porque tava uma bagunça aqui, tá muito feio isso aqui também, né, galera? Então, pronto, ó, deletei tudo. Agora eu vou colocar essas coisas que eu peguei aqui. Então, pessoal, olha o jeito que ficou. Olha, eu passei um tempinho aqui arrumando em off, beleza? Não apareceu no vídeo para não ficar chatinho, porque essa parte é meio chatinha mesmo. Mas ficou bem mais bonitinho, né, galera? Olha o jeito que ficou agora. Ficou bem mais perfeitinho, não tá dando aquele problema. E aqui, ó, eu liguei aqui essa parte, tá? No transformador. E aqui, agora dá pra mim usar aqui, galera, ó. Agora os caminhos estão conseguindo emendar certinho. Certo, agora aqui já tem energia, ó. Aqui o pessoal tá vindo tirar as informações e tudo mais. É, eu recebi muita notícia de problemas no habitat. Olha, tem gente manifestando. Eu não sei porque. O que que tá acontecendo, galera? Eu não sei o que tá acontecendo. Eu acho que tem muito Orix do cabo aqui. Eu acho que tem muito, por isso que o pessoal tá reclamando. O pessoal tá falando que o ingresso tá muito barato. Todo mundo tá reclamando que o ingresso tá muito barato.
tá R$3. Então vou fazer assim, eu vou subir para R$6 adulto e criança eu vou subir para R$4. Lembrando que a gente tá no modo sandbox, né? Ou seja, a gente não precisa ganhar dinheiro, só que só pro pessoal ficar feliz, tá vendo essa carinha aqui embaixo? É só o pessoal ficar feliz, a gente aumenta o salário e faz a vontade deles, né? Vamos colocar alguns quadros educativos aqui pelo zoológico, pro pessoal ficar agradecido, porque eles não estão muito felizes, porque não tem nada educativo aqui. Então vamos colocar, eu vou colocar um aqui, ó. Eu não sei se aqui é um bom lugar. Aqui é o lugar que o pessoal come, né? Então acho que aqui é um bom lugar. Aqui, ó, sobre o desmatamento. Aí, ó, mudei a cor aqui pra ficar bonitinho, pra ficar legal. Vamos colocar um quadro educativo nessa parte também, já que as pessoas vão vir pegar informações, né? Então a gente aproveita e coloca quadro educativo pra elas também. Eu vou colocar sobre crise de extinção de anfíbios. Eu acho que é uma boa, né? Eu vou ter que devolver alguns orixis do cabo pra natureza, por causa que eles estão brigando e isso tá dando uma negatividade aqui pro nosso zoológico. Então eu vou ver os animais que estão mais velhos aqui e vou devolver eles pra natureza. Esse aqui de 10, esse aqui de 11, tem 14 e 14. Eu vou devolver eles todos pra natureza. Tá? Infelizmente eu não queria fazer isso, mas eu vou ter que fazer por causa que eles estão brigando e isso não tá dando bom. O pessoal tá começando a manifestar e tá ficando feio pro nosso zoológico, né? Vou colocar alguns banquinhos aqui pro pessoal sentar, né? Aproveito que já tem a sombrinha aqui da casa, ó, já coloco uns banquinhos aqui pra sentar. E olha, pessoal, uma coisa muito importante que eu acabei não colocando aqui é uma placa de não alimente. Ó, não alimente animais, eu esqueci disso, pessoal. Isso aqui é muito importante, ó. Que as pessoas podem conseguir jogar as coisas lá embaixo, né? Galera, o que eu tô reparando é que tem muita pessoa querendo ir no banheiro, ó. Aqui nessa região. Então o que eu tô pensando em fazer um banheiro por aqui. Só que agora fica meio complicado, né, mano? Tá, então é o seguinte, eu vou fazer um banheiro bem aqui, galera, ó. Tá? Pro pessoal parar de reclamar. E que eu tô percebendo que tem muita gente passando por essa parte apertado, querendo. Com necessidade extrema de ir no banheiro, né? Deixa eu ver. Eu vou colocar um banheiro igual eu coloquei lá do outro lado, porque acho que fica bom, né? Deixa eu duplicar. Vou colocar dois banheiros aqui, ó. O pessoal que precisar já vem pra cá. Vou colocar uma câmera de segurança aqui, ó. Só pra olhar os ursos. E também aqui eu vou só fazer uma pequena decoração. Só pra não ficar tão desse jeito solto aqui, largado, né? Vou fazer uma decoraçãozinha aqui. Eu coloquei um banheiro e fiz essa decoraçãozinha que eu achei que ficou legal, hein? Eu até que achei que ficou bonitinho, ficou bacana aqui, ó. Coloquei essas bananeiras, se não me engano, isso aqui é uma árvore de bananeira. Eu achei que ficou bem bacana. Vou colocar umas lixeirinhas aqui também pro pessoal, né? Vamos colocar só mais uma cadeira aqui, ó. Aê! Aí ficou bacana, galera. Ficou bem legal, né? Olha o que a gente já fez hoje. Fizemos aqui, ó. Começamos aqui, colocamos a área de informações, placas de educação. Fizemos uma reforma monstra aqui, hein? Melhorou demais, tava mó feio o jeito que tava antes. Eu tava achando muito horroroso, né? Colocamos esse banheiro aqui, diminuímos o ingresso também. Na verdade, aumentamos, galera. O pessoal tava reclamando que o ingresso tava barato, né, mano? Quem que reclama isso? Mas tudo bem, ó. Já tem gente indo pro banheiro aqui, então tá top demais, galera. Agora, pra finalizar, vamos colocar aqui alguns postes. Eu só tô achando que tá muito poluído aqui o ambiente, sei lá, parece que tá muito poluído o ambiente, né? Mas vamos colocar alguns postes aqui, galera, ó, pro pessoal ficar, conseguir enxergar a noite aí, né? Porque o nosso zoológico vai até noite, né, galera? Pra gente ganhar um dinheirinho, nós temos que deixar o nosso zoológico até a noite. Vou colocar aqui alguns postes de iluminação, aqui também na parte dos funcionários, só que aqui eu vou colocar um poste diferente. Postinho diferente para não ficar tudo igual o zoológico. Vamos ver como é que fica a noite. Será que iluminou bem essas lâmpadas? Vamos ver. Olha os postes, galera. O que vocês acham? Vocês acham que iluminou bem? Tá pouca iluminação ainda, né? Só que a lua ilumina pra caramba aí, ó. A lua tá iluminando mais que os postes. Mas ficou bom, galera, ó, eu achei que ficou bom. Mas não tem nem o que falar, né, galera? Agora o zoológico tá muito melhor do que tava quando a gente começou o vídeo, né, velho? Pessoal, o vídeo de hoje foi esse, tá? Um vidinho mais simples, só da gente reformando. Mas se inscreva aqui no canal, porque a partir do episódio que vem, a gente vai estar construindo um novo habitat muito da hora aqui no canal. Beleza? Nessa série de Planet Zoo. Então deixa muito like e se inscreva aqui no nosso canal. Muito obrigado por tudo mesmo, valeu e nós fui. Tchau, tchau, galera, nós.